Fala galera, Slack Jeff aqui, seja muito bem-vindo a esse canal. E hoje vamos falar sobre Slack Builds. Eu já fiz um vídeo sobre Slack Builds uns 2 anos atrás, mas ficou uma bosta aí o vídeo, porque o microfone só ficava chiando, tá? Então eu resolvi refazer. Beleza? O site oficial do projeto é o slackbuilds.org, para você que não conhece, mas você deve conhecer, tá? Porque o Slack Builds, todo Slack usa basicamente, todos não, mas a maioria utiliza o Slack Builds. Então a gente vai entender hoje o conceito do Slack Builds e vamos aprender a usar também, tá? Então o repositório do Slack oficial, ele é bem pequeno, né? E por isso ele era muito criticado por novos usuários, por novos Slack users, tá? Ele era muito criticado mesmo. Porra, não tem software X, não tem software Y, eu tenho que ficar compilando na mão, né? Fazer tudo na unha. Então isso deixava o sistema, o Slackware, todo desorganizado, tá? E por isso que o Slack Builds foi criado, por uma pequena comunidade. Eles criaram para ter mais softwares, tá? Para ter mais softwares, você ter a facilidade de compilar ou de organizar ali, por exemplo, um Sublime, por exemplo, da vida, que não é compilado, só que ele tem lá o arquivinho dele que você vai baixar, né? Compactado, você vai ter que botar um LPT e depois vai ter que fazer toda a configuração na mão, né? E é por isso que o Slack Builds veio, tá? O Slack Builds são scripts em shell, né? Receitas em shell, que ele vai fazer todo esse passo a passo para você. Você não vai precisar passar nada na unha, tá? Você pode administrar, você pode alterar alguma coisa que você não quiser, você pode fazer tudo isso, porque você é livre e é feito em shell, tá? Então é bem simples ser utilizado, né? A gente tem um site aqui, ele tem uma série de formações aqui passando e tal, você pode explorar mais depois, fechou? Uma coisa que vale lembrar aqui também, que não, o Slack Builds ele não hospeda o fonte dos programas aqui. Não, Jeff, não, ele não hospeda, tá? Ele hospeda somente essas receitas em shell script, somente isso. E o fonte direto com o próprio no site do desenvolvedor, tá? Vamos começar aqui usando, por exemplo, aqui, ó, né? Aqui tem as versões que você pode botar do Slackware. Tem muita gente que usa a versão 11, por exemplo, versão 12, tá? Em servidores, por exemplo. Você pode botar a versão do seu Slack. O Slack Builds ele roda muito bem com a versão stable, tá? Porque a corrente ele pode dar algum tipo de problema aí, você vai ter que ver o que vai acontecer, né? Eu não sou usuário do Current, tá? Mas pode dar problemas, beleza? Vou botar aqui, ó, Leftpad, por exemplo. Versão 14.2, que é o que eu estou usando no momento. Se você esteja vendo futuramente, tá aí também, tá? Você só vai selecionar ali se existir o projeto ainda e botar ali já para acontecer, tá? Deixa eu ver o mousepad aqui, ó. Vou entrar com o mousepad para me dar uma olhada, tá? Então isso aqui ele tá mostrando ali algumas informações do mousepad, né? O que que o mousepad é? O mousepad é um simples e rápido e fácil editor de texto, tá? E aqui ele tem uma série de coisas, tipo o homepage do projeto, tá, oficial, o sourcer do download aqui do código fonte, tá? Aqui tem até o MD5 dele, e aqui o Slack Build em si, tá? Esse cara aqui. Aqui são os arquivos individuais, ou seja, todos esses caras aqui, eles vão estar presentes aqui dentro, nesse tar.gz aqui, nesse compactado, nesse comprimido, na verdade, que tem GZ, né? Ele vai estar todos esses caras aqui formam esse pacote aqui, tá? Esse pacote não, esse pacotão, né? Então a gente pode ver aqui individualmente, tá? Ó, o arquivo README, que é esse mesmo arquivo, essa mesma informação que está aqui em cima. O doinst.sh, que é um script de pós-instalação, tá? Que ele vai ser executado. Temos aqui o Slack Build em si, que é o script em shell. O info, né? Tem uma série de informações, versão, nome. Runpage, download, quando a gente viu é tudo ali no início. Temos aqui também o mantenedor do script aqui, do Slack Build. E o e-mail deles, que caso tenha algum bug, tá? Normalmente a gente encontra alguns bugs e a gente pode enviar diretamente para o cara ali, para o mantenedor. E aqui o script em si, tá? Um script bem simples, uma série de passo a passo, fechou? Então ao invés de você compilar, por exemplo, passar todo essas configurações, alguém já fez para você e é muito bem testado isso aqui, tá? Então é livre de praticamente problemas, assim, ele é muito bem testado. Desde que você precisa suprir as necessidades das dependências, só porque aqui também não resolve, fechou? Beleza, Jeff, é só chegar e baixar aqui o source download e o Slack Build. Vamos testar sim, tá? Mas não, ele tem um requires aqui. Vocês estão vendo requires? Esse requires é o quê? É uma dependência
que ele você vai precisar primeiro compilar e instalar essa dependência aqui, tá? Esse cara aqui, ó, que também necessita do Glade, para depois fazer a instalação do mousepad. Quer ver, ó? Jefferson, eu posso agora compilar o GTK Source Review View aqui? Não. Por quê? Porque ele tem uma dependência e vai dar um erro. Então, você tem que vir aqui nos requires, que é a dependência do, né, esse Glade aqui é a dependência do GTK aqui, tá? Então, vamos lá no Glade. E o Glade não tem nenhum requisito, ok? Vamos pegar então esse Glade, né? Vamos fazer o download para a gente conseguir compilar aí o nosso mousepad, fechou? Eu vou copiar aqui, ó, copy link, eu posso já baixar diretamente. Deixa eu dar um copy link aqui, copy link. Vou abrir o terminal, tá? Vamos dar um... Caramba, a interface gráfica para mim é foda, velho. Nesses cliques aí é foda. Deixa eu ver aqui se é aqui, link localizations, aqui. Deixa eu dar um mkdir aqui, vou botar slack builds. Deixa eu só mudar essa cor aqui. Aí, mudei aqui porque é melhor para enxergar o webcam, tá? Vou entrar aqui dentro, ó, slack builds. Lembrando que você pode usar o wget ou links aí direto, tá? Isso aqui é só para mostrar como funciona. Eu vou então dar um wget aqui nesse cara primeiro, que é o fonte, tá? Ou seja, o fonte e esse script aqui, eles têm que estar no mesmo local. Depois você vai descompactar esse script aqui e jogar o fonte lá para dentro, tá? Ou você pode fazer primeiro um e depois jogar o fonte diretamente lá dentro desse cara aqui, do scriptzinho. Do scriptzinho não, do diretório, tá? Olha, tá aqui o fonte, então esse é o fonte. E vamos pegar aqui também o Slack Build, né? Esse pacote do Slack Build, tá? Baixamos e temos dois arquivos, tá? O glade.tar.gz e o glade-3.papapá, tá? Ou seja, a gente sabe que esse daqui é o fonte do programa, tá? Então vamos pegar esse glade e descompactar, né? Tar, xvf, glade.tar.gz. Perceba que criou um diretório ali, né? D ali, né? O D de directory. Então tá o Glade aqui. Qual é o próximo passo aqui que vamos fazer? Vamos jogar o fonte do Glade para dentro do Glade, tá? Ou seja, vamos mover, né? MV Glade papapá para Glade. OK? Sumiu o nosso fonte. Vamos entrar dentro de Glade. Está aqui todo aqueles caras. Lembra aqueles que eu mostrei para vocês, aqueles arquivos individuais, são tudo aqui, tá? Tudo aqui. Esse aqui é o scriptzinho shell do Slack Build. Então a gente pode entrar, por exemplo, eu vou até entrar para fazer uma alteração nele, né? Deixa eu botar aqui, ó, make ele tá normal, eu tenho 6 processador, 6 núcleos, vou botar menos J6, tá? Para ativar meus 6 núcleos e compilar mais rápido, tá? Se eu quisesse mudar mais uma coisa, eu mudaria, porque eu sou livre para fazer isso, né? Porque é feito em shell e também a licença me permite, se eu sou livre para fazer qualquer coisa aqui, meu amigo. Beleza? Eu vou entrar agora como root, porque é necessário. E fechou. Então, o fonte está aqui, o fonte precisa estar dentro desse diretório que você descompactou aqui, o scriptzinho, tá? E vou rodar aqui o glade.slackbuild. Vai começar a compilar, tá? Tudo feito já, né? É só esperar. E já eras, cara, e já eras. Vamos esperar aqui terminar esse cara aqui, porque pra gente conseguir compilar todo o mousepad lá, né? Com dependências também. Ok, terminou aqui, né? Percebemos que terminou. Jeff, está instalado? Não, mas foi criado um pacote já para você. Ou seja, você consegue organizar mais seu sistema assim com pacotes, tá? Então o Slack Build é show de bola, cara. Tem muito aplicativo lá, muito software. E praticamente todos, não todos, mas muitos usuários de Slack utilizam o Slack Build, tá? Então use, tá? Use sem dó, sem piedade. Prefira até, porque ele é compilado do fonte, né? E você não precisa de pré-compilados por aí. Você compila na sua máquina e faz exatamente o que você quiser naquele fonte, tá? Ó, perceba que Slacker Package, ou seja, ele foi criado um pacote no diretório /tmp esse pacote se chama glade papapá sbo.tgz, tá? Perceba que ele também tem essa tag sbo, isso para você não se perder depois. No final a gente vai mostrar o porquê disso. Vamos dar um install pkg aqui, ó, tá? /tmp glade papapá papapá, tá? Dá um tab ali para autocompletar. E agora sim a gente faz a instalação, e fizemos a instalação do glade. Fechou, terminou por aqui, já está instalado o glade. Retornamos. Aqui eu posso até remover, ó, o glade.tar.gz, tá?
Tá pronto ali. Vamos pro próximo agora. Qual que é o próximo aqui, né? Sabemos que o Glade já foi instalado, não tinha nenhum requisito, senão ele não tinha conseguido compilar, né? Então retornamos para cá, que é o GTK Sourcer View 3. Cara, vamos dar uma olhada se eu tenho esse cara, tá? Esse GTK Sourcer View. É muito importante você ver para não precisar compilar à toa, né? Então ls/var/log/packages, que é onde estão localizadas as informações, os pacotes que você tem aí no seu sistema. GTK Spill, ó, eu não tenho, tá? Ó, vamos ver aqui, ó, não tenho esse GTK Sourcer View, ou seja, então vamos compilar ele aqui também, tá? Mesmo passo a passo, vou pegar, dar um copy aqui, ó, tá? No mesmo diretório ali, e vamos pegar também do Slack Build aqui, ó, tá? E colar aqui também. Lembrando que esse passo aqui é melhor pelo links, né? Você pega no link, já dá um D lá, ele já baixa e já era, tá? Mas é bom você fazer dessa forma para entender um pouco o conceito, você que está iniciando. Mesmo esquema. Qual é o código fonte aqui? GTK Sourcer View 3.a.gz ou GTK Sourcer View e a versão? A gente sabe que é esse cara aqui, porque normalmente o script Slack Builds não vem com um versionamento aqui, tá? Então vamos pegar e vamos compactar, tá? Sourcer View 3.a.gz. Opa! Das opções aqui, né? Destruct, pode ser verbose também. E já era, tá? Ele criou o diretório GTK Sourcer View. Agora, mesmo passo a passo, eu vou enviar o fonte aqui lá para dentro do diretório. MV GTK Sourcer View traço 3. Para GTK Sourcer View 3, tá? No diretório, e entro lá no diretório. Está aqui mais uma vez, tá? Vou dar aqui um GTK, vou alterar esse aqui também. Vamos ver se tem make aqui. Olha, ele já tem um make install, ele não tem um make, ó, tá vendo? Ó, tem um configure. Ah, o make tá aqui, ó. Tá? Ah, o make tá aqui, eu só vou alterar, botar o -j6 também, para usar todos os meus núcleos, tá? E vou rodar aqui o GTK Sourcer View .slack build. Começou a rodar, já vai começar a compilar. E se ele reclamar, não se desespere, tá? A compilação é tranquilo. A compilação, ela sempre te informa o que tá de errado, o que tá precisando. Depende aí os programas, né? São softwares mais complicados, eles vão mostrar um erro genérico, é meio chato, tá? Mas tudo se resolve com a internet está aí para isso. Vamos esperar compilar aqui, pode ser que demore um pouco, e a gente já retorna. Beleza, terminou a compilação, mesmo esquema, ele te mostra aqui o diretório onde foi gerado o pacote. Vamos dar um install pkg, lembrando que se eu não tenho aqui o pacote, tá? Você deve saber aí, como utilizar o PKG Tools, né? Se você não sabe, dá uma lida, tá? Porque aqui, se eu tivesse o pacote, era mais fácil usar o Upgrade PKG, né? Mas o mais seguro mesmo de utilizar é o Upgrade PKG com a opção Install New, que eu já falei sobre ele, tá? /tmp, GTK Sourcer View, e já era, tá? Instalou o pacote também, fechou? E agora vamos seguir o nosso processo. Compilamos, ele não tem nenhum requisito, ou se, galera, olha só. Se ele tivesse um requisito aqui, por exemplo, pacote Y aqui, pacote X, assim por diante, teríamos que ir compilando na ordem aqui que ele está, tá? Dependências e subdependências, até chegar no final. Quando terminou tudo, aí sim a gente pode vir, oh caramba, para o GTK Sourcer View 3 aqui, tá? Por exemplo. Fechou? Aqui terminamos, compilamos e instalamos o GTK Sourcer View e vamos para o próximo, que é o Mousepad em si, que é o editor de texto aqui, tá? Não tem mais nenhum requisito, ele só tinha o GTK Sourcer View e a dependência do GTK Sourcer View, que era o Glade. E agora o que faremos? Vamos fazer o mesmo processo, tá? Depois vou mostrar um outro processo aqui. Vou retornar um diretório acima, vou apagar também esse GTK Sourcer View .tar.gz. Eu vou mostrar um processo mais simples aqui de fazer, tá? Você pode pegar o mousepad aqui, ó, tá? O script Slack Build, baixar aqui, ó, opa, calma lá que ele não pegou, deixa eu botar aqui wget, baixar esse pacote, dá um tar, né, no mousepad.tar.gz, beleza? Ele já criou o diretório, entrar lá dentro, né, que tá aqui, e aí pegar o fonte daqui, ó, tá? Dá um wget aqui dentro, tá? Aí beleza, você não precisa fazer aquilo aqui, mover e fazer esse passo a passo aí, tá? Essa é uma das alternativas, fechou? Então tá tudo certo aqui, vou dar uma olhada no mousepad.slackbuild. Estou fazendo uma compilação bem terceirizada, né? Ou seja, tudo que o cara passou aqui eu vou confiar no cara.
porque o Slack Builds, o projeto, ele é muito bem testado, tá? Então não entra qualquer coisa lá, tá? É, tem que ser bem testado, é visto se não tem, se não dá para mudar isso ou aquilo para ficar melhor essa receita, tá? Então aqui no caso eu vou passar o J6, vou confiar nessas configurações mesmo. Fechou? E rodar o mousepad.slackbuild, ele vai fazer também a mesma coisa, vai começar o processo de compilação e vai compilar e já era, tá? Então já retorno aqui quando terminar. Foi bem rapidinho, não demorou muito, não deu nem 20 segundos. Beleza, mesmo processo aqui, instalar o PKG, tá? E instalar o pacote. Beleza. E já era, tá? E agora se eu vim aqui no meu, deixa eu ver se acessórios, ó, acessórios, o mousepad já está instalado. Simples assim, fácil assim e sem complicações, tá vendo? Então o Slack Builds é muito bacana. O que você teria que fazer manual, ou seja, procurar dependências, fazer a configuração se existir daquele determinado software, ver o que é melhor, tudo isso alguém já fez para você e botou numa receita, tá? Então o Slack Builds nada mais é que uma receita já criada por alguém, tá? Então já tá aí, ó, simples e fácil. Então todos os Slack users não todos, mas a maioria utiliza o Slack Builds, tá? Inclusive o próprio Patrick Volkerdin. Fechou? Beleza, vamos fazer com mais um aqui para finalizar esse vídeo, tá? Olha só, vamos fazer com o Fpad agora. O Fpad é bem simplesinho, até tenho aqui, mas eu quero fazer de volta. Ele tem as informações, você tem que ler, tá? É importante você fazer a leitura aqui do readme dele para ver se tem alguma customização que você possa fazer ou algo do tipo que alguém já fez e pode estar passando para você, tá? Algum parâmetro para passar ou algo do gênero. Eu vou ensinar de uma forma mais simples aqui para vocês, tá? Que eu usei por muito tempo e ainda às vezes quando me dá na telha eu utilizo, tá? Olha só, se eu usar aqui por exemplo, ó, links, como root é meio complicado, né? Vamos sair aqui, links, slackbuilds.org, o links é um browser via texto, né? Ó, ele entrou aqui, tá? Uma forma mais simples aqui, ó, mesmo passo a passo, né, que fosse um browser normal, vou botar lá fpad, que eu posso selecionar a versão, né, 14.2 no meu caso. Ele vai vir aqui, tá? Ó, vou entrar com o Fpad. E olha só, então tem o script Slack Builds e tem o Sourcer aqui. Então se eu apertar D em cima desse link aqui, tá? A tecla D do seu teclado. Salvar arquivo, ok, tá? Ó, segundo plano, vou pro próximo. Fpad.gz, segundo plano também, tá? Aperta aqui para sair, saiu, está aqui, tá? O Fpad ele já tá salvo, é bem mais rápido que usar um browser, né? Então o mesmo passo a passo aqui, tá? Xvf, lefpad.tar.gz. Vou mover agora o arquivo fonte, né? MV lefpad, tal, para lefpad. CD lefpad. Entrei aqui, confirmei, o fonte está aqui dentro. Deixa eu editar de volta o Slack Build e ver se o make está aqui, se existe, né? Se existir, eu boto -j6 para ficar mais rápido, tá? Vou entrar como root, ponto barra. Lefpad.slackbuild, vai começar a compilar, isso aqui vai ser rapidinho, o Lefpad é bem rápido. Eu já tenho aqui instalado, tá? Mas eu queria só fazer para vocês aprenderem o conceito, como que faz, né? Ok, já era. Então ele gerou o pacote lá em TMP, né? Install PKG, você pode fazer a leitura aqui, né? Barra TMP, Lefpad, papapá, tá? Aqui eu vou usar o upgrade PKG, porque eu sei que já existe o pacote, tá? Opção install new. Ele pulou porque eu já tenho o mesmo pacote no sistema, com a mesma versão e mesmo build aqui, tá? Então ele já pulou, então beleza. Então já sei que eu tenho meu Lefpad aqui instalado, ó, né? Ele já tem com a mesma versão tudo certinho, fechou? Simples assim, tá? Jefferson, para finalizar, esse SBO aqui é para não confundir com os pacotes do seu sistema. É por isso que eles criaram essa extensãozinha SBO, tá? Para você não fazer a confusão o que é oficial e o que não é, tá? Então se eu ir lá, posso dar um ls daqui ou entrar, né, cd barra var log packages, tá? Ó, e tá tudo aqui, todos os pacotes que você tem aí no seu sistema, ele está localizado aqui, desde que foi instalado como um pacote, tá? Se foi compilado, instalado com make install, por exemplo, não vai ter, tá? Não vai estar aqui, porque não tem como ter o controle disso, fechou? Se eu dar um ls, por exemplo, ó, qualquer coisa sbo, olha só, ele mostra só os meus pacotes que eu tenho instalado aqui com SBO, tá vendo? Ó,
né? Posso dar até um count aqui com LR, com WC, por exemplo, ó. Não é a melhor forma, mas dá pra ser, tá? Ó, ele contou as linhas, ou seja, eu tenho 67 packages, pacotes que eu compilei, instalei, ou só, né, ele fez toda a configuração. Ou seja, tudo que eu usei o Slack Builds, eu tenho 67 caras aqui, tá? Então você tem um controle muito legal e eu recomendo você ter esse controle para saber o que você botou ou não, para depois, eu quero remover tudo que é SBO, você vai lá e tem o controle, tá? E também tem o SBO PKG. A gente já falou aqui, já deu uma pequena introdução sobre o SBO, tá passando aí no card aí em cima, tá? E a gente vai fazer mais a fundo sobre o SBO PKG mais para frente, fechou? Espero que eu tenha detalhado bem aqui para vocês sobre todo o conceito do Slack Builds, tá? Tem até um vídeo ensinando como você pode escrever um script e mandar para o Slack Builds, escrever uma receita para eles. Fechou? Tem aqui no canal também. Espero que você tenha gostado. Dê um like nesse vídeo. Se inscreva, que aqui é um canal de Slackware, tá? Da distribuição Slackware e também de Shell Script. Fechou? Até o próximo. Eu ia falar sobre meus cursos também, né? slackdev.com.br. E até o próximo vídeo. Fui! Um abraço a todo mundo.